Dois homens foram espancados por populares na tarde desta sexta, 30 de março, após assaltarem vários estabelecimentos comerciais no bairro Cidade Nova, zona norte de Manaus. Marcos Paulo Tapajós, de 19 anos, e o primo de 17 anos, são acusados de roubar um restaurante, a loja Amazon Celular e um mercadinho no núcleo 3 da Cidade Nova. Para fugir, os suspeitos renderam um ônibus executivo 807 com arma de fogo. Segundo este homem, que não quis se identificar, ele perseguiu a dupla após seu estabelecimento ser assaltado. Foi quando eles puxaram a arma e tomaram o ônibus em sequestro também, né? Aí em seguida saíram com ônibus aqui pela Cidade Nova até os 5 e saíram ali próximo o 7 ali, abandonando o ônibus, né? Entrando no Matagal. Foi quando a PM chegou, né? A ronda do bairro, chegou, várias viaturas chegaram ao local e conseguimos cercar a área e com isso conseguimos pegar todos os dois, né? Os suspeitos foram levados ao pronto-socorro João Lúcio com ferimentos pelo corpo, causados pela população. De acordo com o soldado Ed Carlos, os suspeitos foram surpreendidos pela ação conjunta da polícia e dos moradores. Ligaram para o sargento, lá para a viatura do sargento, e foi muito rápida a ação, porque com a nossa comunicação e as viaturas ficam próximas uma da outra, aí nós fizemos um cerco e a população ajudou muito também, indicando para onde eles estavam correndo, para cá, para lá. A dupla será encaminhada ao 6º DIP para prestar esclarecimentos.